o David ao cinto. David, você vê Santa Matilde. E aí vem o seu desafiante, Cleiton, você vê Cubanhas. Atenção, peraí. Calma. Faixa marrom, tempo 7 minutos, mais morte súbita. É com você, árbitro. Vamos então ao resultado dessa luta. Vitória de Cleiton CD Cubanhas. Vamos à premiação no pequeno intervalo e daqui a pouquinho a gente volta com mais duas lutas de Jiu-Jitsu e teremos na sequência grappling e ainda hoje o melhor do Muay Thai com a presença dos amigos. Estarão aí junto com a gente. Confederação Mista.